Coxinha, que raça do seu time, hein, meu? Não foi fácil pra gente que viu o nosso jogo aí, viu que a gente tava um pouco melhor no jogo, a gente deu uma raça a mais. Mesmo perdendo 2-0, a gente não se abateu, buscou 2-1, no finalzinho, faltando 10 segundos, sofreu uma falta e graças a Deus não fez o gol do empate. E aí, já a perna ali tremeu? Não. Deu um frio na barriga, é claro, último lance, todo mundo gritando. É você, você. Eu entrava ou não entrava. Tinha que entrar essa bola. Foi merecido esse empate. Parabéns aí pelo jogo e belo chute, cara. Obrigado. Tchau, amador. Fique com Deus.